Olá, minhas estrelas. Que saudade de vocês. Imagina voltar para um lugar onde as cores parecem apagadas, mas um olhar antigo pode incendiar tudo de novo. Daniela carrega um desejo proibido que grita por dentro, e um medo que arranca pedaços do peito toda vez que Angelita chega perto. Já sentiu que amar alguém fosse um pecado impossível de confessar? Se você já sentiu essa dor, deixa seu like e fica comigo até o final, porque algumas histórias queimam em silêncio, mas ninguém consegue calar o coração para sempre. Daniela sentiu o vento gelado de Montevidéu bater no rosto assim que desceu do ônibus. Depois de 5 anos longe, tudo parecia igual e, ao mesmo tempo, estranho. O cheiro do café que escapava das padarias da rua, o barulho abafado do trânsito, os rostos apressados. Naquele dia, ela não carregava apenas malas. Carregava um coração ansioso, uma saudade que doía no peito e um medo profundo de não pertencer mais àquele lugar que um dia foi lar. Sua mãe a esperava, sorridente, abraçando-a tão apertado que parecia tentar colar os anos perdidos. Daniela sorriu de volta, mas no fundo sentia o peito apertado. O apartamento pequeno parecia menor, abafado pelo cheiro de lavanda que sua mãe sempre borrifava nos cantos, como se quisesse afastar fantasmas. Mas havia outro fantasma naquela casa. Um fantasma vivo, de carne, ossos e olhar penetrante. Angelita. Ela chegou à noite, trazendo flores e um sorriso tão largo que quase escondia a chama que ardia em seus olhos. Durante anos, Angelita foi a amiga mais próxima de sua mãe. Sempre presente, sempre solícita, sempre com conselhos prontos para qualquer crise doméstica. Mas Daniela sempre percebeu algo no jeito que Angelita a olhava. Um brilho que nenhuma outra mulher jamais lançara em sua direção. Enquanto mãe e filha conversavam na sala, Angelita se aproximou de Daniela. Tocou de leve seu braço, elogiou o quanto ela estava bonita, como parecia mais madura. Daniela sentiu um arrepio. Era como se o toque de Angelita fosse uma centelha que incendiava seus nervos. Ela tentou sorrir, fingir que nada acontecia, mas dentro dela algo se mexia. Uma lembrança antiga dos olhares de Angelita, de seu perfume amadeirado, de sua presença constante como uma sombra. Naquela noite, antes de dormir, Daniela se perguntou se estava imaginando tudo. Se aquele desejo, aquele fogo que sentia crescer em seu peito, não era apenas fruto da solidão de quem passara tanto tempo longe de casa, mas no fundo, uma voz sussurrava que Angelita era perigosa e que de algum modo sempre estivera esperando por ela. Daniela não sabia ainda, mas aquele reencontro seria apenas o começo do desejo que Angelita escondera por anos e que agora, finalmente, queimava para se tornar real. O dia seguinte amanheceu cinza em Montevidéu, com o vento do Rio da Prata batendo nas janelas e espalhando folhas secas pelas calçadas. Daniela acordou com o cheiro familiar do café forte que a mãe preparava todas as manhãs. Tentou se convencer de que tudo estava normal, de que aquele arrepio que sentira na noite anterior era apenas saudade misturada com confusão. Mas, ao descer para a cozinha, encontrou Angelita de novo. Sentada à mesa, como se fosse parte da casa, segurava uma xícara de café com as mãos firmes, mas o olhar... o olhar parecia flutuar em direção a Daniela, carregado de um desejo mudo. "Dormiu bem?" perguntou Angelita com a voz baixa, quase rouca. Daniela apenas assentiu, tentando não prender demais o olhar naquela mulher que parecia sempre estudá-la, como se cada gesto seu fosse um convite para algo que Daniela não ousava nomear. A mãe dela entrou rindo, contando histórias sobre o passado, distraindo as duas. Mas Angelita se levantou, aproximou-se de Daniela e, num gesto aparentemente inocente, arrumou uma mecha do cabelo dela, tão delicada e tão próxima que Daniela prendeu a respiração. Ao final da tarde, houve uma pequena reunião de família para celebrar o retorno de Daniela. Primos, tias distantes, vizinhos curiosos, todos vieram, trazendo risadas, abraços e elogios.
Mas, no meio da confusão, Daniela sentia apenas os olhos de Angelita queimarem nela, como se cada palavra, cada sorriso fosse dirigido apenas às duas. Quando a festa acabou e todos começaram a se despedir, Angelita abraçou Daniela demoradamente. Um abraço quente, apertado, que deixou o perfume de Angelita impregnado em sua pele. "Você não imagina como eu esperei por esse momento", murmurou Angelita em seu ouvido, antes de soltar seu corpo devagar. Daniela sentiu o coração martelar. Tremeu por dentro, mas fingiu firmeza. Não ousou perguntar o que aquilo significava, porque no fundo temia a resposta. Daniela se perguntou: quem afinal estava mais ansiosa por sua volta? Sua mãe ou Angelita? As noites em Montevidéu pareciam mais frias do que Daniela se lembrava. Ela passava as madrugadas debaixo das cobertas, ouvindo o barulho do vento assoviando pelas frestas das janelas, tentando aquecer o corpo e, principalmente, acalmar a mente. Mas, todas as manhãs, era Angelita quem surgia primeiro, batendo na porta com um sorriso e trazendo um café quentinho. A mãe de Daniela, sempre ocupada, saía cedo para o trabalho, deixando as duas sozinhas na cozinha pequena, iluminada pela luz fraca do sol que atravessava as cortinas finas. Angelita falava sobre tudo. Sobre como a cidade mudara, sobre os novos cafés que abriram, sobre vizinhos que haviam partido. Mas, vez ou outra, deixava escapar um comentário que fazia o coração de Daniela tropeçar dentro do peito. "Você cresceu tanto. Está tão linda agora", murmurava, quase num sussurro, enquanto brincava com a colher na xícara. Daniela corava, desviava o olhar, tentando puxar outro assunto, mas Angelita insistia, perguntando sobre seus anos na Espanha, sobre amizades, amores, sobre tudo que ela havia vivido longe. Havia algo estranho naquela curiosidade. Não era apenas a amiga da mãe. Era alguém que parecia querer saborear cada detalhe da vida que Daniela tivera sem ela. À noite, Angelita voltava para o apartamento. Muitas vezes levava um vinho, mas, à medida que as taças se esvaziavam, o olhar de Angelita ficava mais escuro, mais intenso. Em uma dessas conversas, Angelita segurou a mão de Daniela por cima da mesa, apertando de leve. "Você não sabe a falta que me fez", confessou, a voz quase quebrando. Daniela engoliu em seco, sentindo o toque quente, o peso daquela confissão. Tentou rir, mas o som saiu fraco. Angelita não sorriu de volta. Naquela noite, Daniela se deitou sentindo a pele queimar onde Angelita tocara. Pensou na mãe dormindo no quarto ao lado, alheia ao fogo que consumia silenciosamente o outro cômodo da casa. Daniela se perguntou se estava enlouquecendo ou se, na verdade, Angelita também lutava para esconder um desejo que transbordava, cada vez mais difícil de conter. Na manhã seguinte, Angelita apareceu antes mesmo de o sol subir completamente. Trouxe consigo um convite inesperado, uma caminhada pela Rambla, para ver o rio de perto, respirar o ar gelado da manhã. Daniela hesitou. Tinha medo do que poderia acontecer longe das paredes seguras de casa, mas ao ver o brilho animado nos olhos de Angelita, acabou aceitando. A mãe, ocupada com os afazeres do dia, as despediu com um sorriso, sem perceber a tensão invisível que pairava entre elas. A Rambla estava vazia, exceto por alguns ciclistas apressados e velhos, caminhando com casacos pesados. O Rio da Prata, cinza e calmo, refletia o céu nublado. Angelita caminhava devagar, falando sobre o bairro, sobre como sempre imaginou Daniela ali, adulta, dona de si, de volta ao Uruguai. "Você sabe, eu pensava em você todos os dias", disse Angelita, com a voz baixa, quase se perdendo no som do vento. Daniela parou, surpresa. Angelita se aproximou, ajeitando o cachecol em volta do pescoço de Daniela, com cuidado. O toque de seus dedos foi leve, mas enviou um arrepio pela espinha dela. Eu sentia sua falta, mas não sabia que você pensava em mim também", gaguejou Daniela com o rosto quente. Angelita sorriu, um sorriso carregado de ternura, mas havia algo a mais.
algo que Daniela reconhecia agora: desejo. Você não imagina como, murmurou Angelita, deixando o cachecol em seu lugar, mas mantendo a mão sobre o peito de Daniela, sentindo o coração bater rápido. Elas seguiram caminhando em silêncio, mas o ar estava carregado, pesado, como se cada passo fosse um convite para cruzar uma linha da qual Daniela sabia que não poderia mais voltar. No caminho de volta, Angelita segurou a mão dela sem aviso, apertando de leve, o calor de seus dedos aquecendo sua pele fria. Quando chegaram em casa, a mãe de Daniela não percebeu nada, mas naquela noite, Daniela deitou-se revivendo o toque, o olhar, o jeito como Angelita dizia seu nome como se fosse uma promessa perigosa. Daniela se perguntou quantos segredos cabiam no silêncio e se estava pronta para descobrir todos eles. O frio cortante continuava em Montevidéu, mas Daniela não sentia mais o vento gelado do Rio da Prata doer em sua pele. Havia outra chama crescendo dentro dela, queimando cada pensamento. Angelita ligou no início da tarde e a convidou para sair novamente. Dessa vez, queria levá-la a um mercado de antiguidades no centro, um lugar que Angelita dizia ter cheiro de lembranças e objetos carregados de segredos. Ela hesitou. Sabia que a mãe estranharia, mas inventou uma desculpa sobre encontrar velhas amigas da escola. A mentira pesou em sua boca, mas o desejo de estar com Angelita era mais forte do que qualquer culpa. Caminharam juntas pelas ruas do centro, rindo de histórias do passado, enquanto o sol invernal lançava raios tímidos sobre o asfalto molhado. No mercado, caminharam entre prateleiras cheias de livros velhos, espelhos rachados e móveis antigos. Angelita pegou um pequeno espelho de moldura de bronze, lembrando Daniela de como sempre gostou de se ver refletida em objetos antigos. O gesto a fez sorrir. Era tão estranho como Angelita lembrava de tudo, cada pequeno detalhe, como se guardasse cada lembrança em um canto secreto do peito. Enquanto conversavam, Angelita tocava de leve a mão dela, o polegar traçando círculos que faziam a respiração falhar. O olhar de Angelita estava diferente. Não era mais apenas ternura, mas um desejo que transbordava, impossível de fingir. Ao saírem do mercado, caminharam devagar pela rua vazia, onde a neblina começava a subir do chão como um véu. Angelita parou, segurou Daniela pelo braço e a virou para si. O coração dela disparou. Antes que ela pudesse dizer qualquer coisa, Angelita encostou o rosto no dela. Respirou fundo, sentindo o cheiro doce da pele jovem. Eu esperei tanto por isso, sussurrou, antes de roçar seus lábios nos de Daniela. O beijo foi rápido, roubado, mas a incendiou por dentro. Ela retribuiu, trêmula, sem forças para recuar, mesmo sabendo que, ao abrir os olhos, o mundo nunca mais seria o mesmo. Angelita afastou-se primeiro, com um sorriso misturado de culpa e prazer. Daniela, atônita, sentiu o gosto do beijo latejando em sua boca, junto de um medo que agora era menor do que a vontade de tê-la novamente. O corpo dela queria... Mas e o coração? Estava pronta para enfrentar o desejo que Angelita não escondia mais? Depois do beijo, Daniela passou dias mergulhada em silêncio, evitando Angelita. Inventava desculpas. Trancava-se no quarto com o caderno de anotações aberto, mas nenhuma palavra conseguia sair. As folhas em branco pareciam zombar dela, como se gritassem que a história que realmente importava estava acontecendo fora dali, entre olhares trocados às escondidas, toques rápidos e um desejo que latejava sob sua pele. Angelita mandava mensagens curtas, dizendo sentir falta, perguntando se tinha feito algo errado. Mas ela não respondia. Tinha medo do que poderia acontecer se voltasse a vê-la. Daniela, sozinha na sala, olhava velhas fotos da família. Num porta-retratos, via Angelita sorrindo ao lado de sua mãe, as duas abraçadas, como irmãs de alma. A culpa a esmagava. Sabia que não era apenas trair a confiança da mãe, era trair algo mais profundo, um pacto silencioso que sustentava aquela família. Mas mesmo assim, lembrava do beijo, do toque quente,
do gosto dos lábios de Angelita e de como o mundo pareceu parar por alguns segundos, como se nada mais importasse além do calor entre elas. Daniela fingiu dormir quando ouviu Angelita chegar para o café com sua mãe. Ouvia a risada suave das duas, o tilintar das xícaras, os passos de Angelita ecoando na casa como uma melodia que ela desejava odiar, mas que a fazia querer se entregar ainda mais. À noite, sozinha no quarto, Daniela apertou o travesseiro contra o rosto, tentando calar o choro contido, tentando sufocar o fogo que Angelita tinha acendido em cada parte do seu corpo. Mas era inútil. Fugir só parecia deixar tudo ainda mais irresistível, como se o destino risse dela, empurrando-a de volta para o abismo. E se sentir fosse, na verdade, mais perigoso do que trair a confiança de quem sempre a amou? A chuva começou fina, quase um sussurro contra as telhas, mas logo virou um tamborilar constante que encharcou as ruas de Montevidéu e escureceu o céu. Daniela não conseguia ficar parada em casa. Pegou o casaco e saiu, caminhando sem rumo pelas calçadas molhadas, tentando entender o turbilhão dentro de si. Cada passo ecoava em seu peito como um aviso. Se voltasse para Angelita, nada seria o mesmo. Mas fugir também parecia impossível. O vento frio castigava seu rosto, mas a mente ardia com lembranças do toque de Angelita, do gosto de seus lábios, da força silenciosa que existia em cada palavra não dita. Ela andou até a pequena praça perto da Rambla, onde as árvores balançavam como fantasmas sob a tempestade. Ficou ali, sentindo a água gelada escorrer por seu pescoço, até ouvir uma voz que a fez tremer. «Daniela!» gritou Angelita, correndo em sua direção, encharcada, com o cabelo colado ao rosto. Daniela arregalou os olhos, surpresa. Antes que pudesse dizer qualquer coisa, Angelita a segurou pelos ombros, o olhar flamejante. «O que você está fazendo aqui sozinha?» perguntou ofegante, quase gritando para se fazer ouvir sobre o barulho da chuva. Daniela sentiu o corpo fraquejar. Eu precisava pensar», murmurou. Angelita balançou a cabeça, os olhos escuros brilhando de raiva e medo. «Você acha que pode fugir de mim?» disse, apertando os ombros dela. «Você acha que pode fugir do que sente?» As palavras a cortaram como faca. O peito dela se abriu em um soluço contido. «Eu não posso fazer isso com a minha mãe», sussurrou, sentindo as lágrimas se misturarem à chuva. Angelita aproximou o rosto, tão perto que ela sentiu o calor de sua respiração. «Você acha que eu também não me sinto culpada?» disse Angelita, a voz trêmula. «Mas eu não consigo te ver e fingir que não te quero». Daniela tentou recuar, mas Angelita a segurou firme. Por um segundo, tudo pareceu parar. A chuva, o vento, o mundo inteiro. Restavam apenas as duas, presas naquele momento que doía tanto quanto incendiava. Sentiu o coração bater tão forte que parecia rasgar o peito. Seria aquilo uma explosão de raiva ou o desejo finalmente gritando por liberdade? A chuva parecia ter sumido do mundo, ainda que continuasse a cair. Daniela só sentia o calor das mãos de Angelita em seus ombros, a respiração ofegante, os olhos escuros brilhando como se guardassem todas as perguntas que ela evitou a vida inteira. «Por que você foge de mim?» sussurrou Angelita, quase como uma prece, o rosto tão próximo que podia contar cada gota de água escorrendo pela pele. Daniela apertou os olhos, tentando segurar as lágrimas. «Porque eu tenho medo. Medo do que você me faz sentir. Medo do que isso vai fazer com a minha mãe», murmurou, a voz falhando como um galho seco prestes a partir. Angelita encostou a testa na dela, respirando fundo. «Você acha que eu não tenho medo? Que eu não durmo pensando na dor que posso causar à sua mãe?» disse, a voz embargada. Daniela sentiu o peito queimar. Ela queria odiar Angelita por invadir seus pensamentos, por bagunçar seu mundo. Mas no fundo, tudo o que queria era se afundar naquele toque, naquele calor, naquela loucura que tornava cada batida do coração mais viva.
Eu passei anos esperando você crescer, voltar, rezando para esquecer esse sentimento. Mas cada vez que te olho, eu sinto tudo de novo. E mais forte, confessou Angelita, os lábios roçando nos dela. Daniela estremeceu, o corpo inteiro implorando por algo que sua mente insistia em negar. Eu não sou forte o bastante, sussurrou, as mãos tremendo ao segurar o rosto de Angelita. Eu também não, disse Angelita antes de beijá-la. Foi um beijo úmido, salgado da chuva e das lágrimas, mas tão quente que Daniela sentiu as pernas falharem. Angelita a apertou contra si, as mãos segurando firme suas costas, como se quisesse fundi-las em um só corpo. Ela gemeu baixinho, sentindo a culpa se misturar ao prazer, o medo virar fogo e a sanidade escapar por entre os dedos como água. Quando se separaram, ofegantes, Angelita encostou a testa no ombro dela. Eu não posso te perder, murmurou. Daniela fechou os olhos, sabendo que, depois daquilo, não havia mais caminho de volta. Quando o orgulho se quebrou, o toque virou confissão, e o desejo virou a única verdade que ela não podia mais negar. Elas correram pela rua molhada, quase tropeçando na pressa, os corações batendo tão forte que abafavam o som da tempestade que ainda castigava Montevidéu. Angelita a puxou pelas escadas do prédio antigo, as mãos firmes, o olhar desesperado. Quando entraram no apartamento de Angelita, Daniela mal teve tempo de olhar em volta. As luzes estavam apagadas, apenas o clarão de um relâmpago iluminou os móveis por um segundo antes da porta bater atrás delas. Angelita encostou Daniela na parede, o corpo trêmulo de desejo. Os lábios se encontraram de novo, urgentes, famintos, como se cada segundo sem aquele toque fosse uma tortura impossível de suportar. Daniela segurou o rosto de Angelita, puxando-a para mais perto, sentindo o gosto da chuva misturado ao sabor amargo do vinho que Angelita tomara antes de encontrá-la. Eu esperei tanto por isso, murmurou Angelita, os lábios roçando o pescoço de Daniela, deixando um rastro de fogo por onde passava. Ela fechou os olhos, segurando o ombro dela com força, o peito apertado em uma mistura de prazer, medo e um amor que não ousava nomear. No quarto, entre lençóis limpos que cheiravam a lavanda, Angelita a deitou com delicadeza, como se fosse algo precioso demais para se quebrar. Os beijos ficaram mais lentos, mais profundos, como uma confissão que não precisava de palavras. Daniela sentiu cada toque como uma promessa silenciosa de que, por uma noite, nada mais importava além delas. Lá fora, o trovão rugia, mas ali dentro, apenas o som de respirações pesadas e sussurros trêmulos preenchia o escuro. Daniela sabia que, ao amanhecer, o mundo voltaria com toda a sua dureza, mas, por enquanto, deixava-se afundar na única verdade que tinha, o desejo que Angelita carregava há anos e que agora era dela também. Mas o mundo lá fora ainda existia. E os segredos que guardavam também. O sol começou a surgir tímido, tingindo o céu de Montevidéu com tons cor-de-rosa e cinza, enquanto a chuva finalmente cessava, abandonando o cheiro de terra molhada. Daniela abriu os olhos devagar, sentindo o corpo ainda dolorido de tanto desejo contido que naquela noite tinha se transformado em pura entrega. Angelita dormia ao seu lado, os cabelos pretos espalhados no travesseiro, o rosto sereno, quase vulnerável, como se tivesse, por fim, encontrado o descanso de anos de espera. Daniela observou o quarto iluminado pela luz suave da manhã. Havia livros empilhados em todos os cantos, canecas esquecidas sobre a escrivaninha, fotos antigas guardadas em porta-retratos empoeirados. Tudo tão comum, tão real, mas nada parecia se encaixar ao turbilhão que tomava conta do peito dela. Ela tocou o rosto de Angelita devagar, passando o dedo pela cicatriz discreta na sobrancelha, lembrando de quantas vezes, em silêncio, olhou para aquela marca, tentando entender o que havia por trás do sorriso calmo dela. Angelita se mexeu, abriu os olhos ainda pesados de sono e sorriu. Você está linda nessa luz, murmurou, a voz rouca. Daniela sentiu o peito apertar de ternura e medo.
O que a gente vai fazer agora? Perguntou, com a voz embargada. Angelita suspirou, segurando a mão dela. Agora, a gente respira, ama. E depois, a gente lida com o resto, disse, os olhos escuros cheios de um amor que Daniela não sabia se merecia. Daniela encostou a testa na dela, deixando as lágrimas escorrerem. Eu tenho tanto medo da minha mãe, de machucar ela, sussurrou. Angelita fechou os olhos, apertando os lábios dela em um beijo suave. Eu também tenho medo, Dani. Mas amar você é a única coisa que me faz sentir viva. Elas ficaram ali, abraçadas, enquanto o mundo do lado de fora recomeçava, indiferente ao que havia acontecido entre aquelas 4 paredes. Daniela sabia que nada seria fácil. Sabia que, ao abrir a porta, enfrentaria olhares, julgamentos, dores. Mas dentro do peito havia algo novo, a certeza de que, pela primeira vez, escolhia o próprio caminho, mesmo que ele fosse torto, mesmo que doesse. Às vezes, o amor é o maior dos perigos, mas também a única chance de viver de verdade. E se fosse você? Teria coragem de viver esse desejo, mesmo sabendo que poderia ferir quem mais confia em você? Se essa história te lembrou de alguma dor ou de um desejo que grita em silêncio, se inscreve no canal, ativa o sininho e fica comigo. Porque ainda temos muitas histórias emocionantes para viver juntas. Te espero nos comentários e no próximo vídeo.